Pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas vai ser vídeo pancada aqui pra vocês, com certeza, na madrugada. Bom, pessoal, agradeço muito o carinho de todos vocês e o reconhecimento, ok? Estou vindo aqui pra dizer a vocês que, infelizmente, pra quem conhece ali os vídeos gravados em Assombração, certo? Foram gravados 3 vídeos ali no local. Infelizmente, não posso mais estar gravando ali, certo? O proprietário chegou até a mim, veio aqui, conversou, falou: Liz, cara, vamos deixar tal ali quieto, certo? Porque a vizinha que é próxima ali tá muito assustada, né? Ficou uma coisa muito esquisita. Ele pediu pra eu não estar gravando ali. A gente não sabe se futuramente volta a gravar ali no lugar, certo? Mas estou vindo, desculpa, passar isso pra vocês sobre o local Assombração, aonde a história que realmente ele mesmo me passou ali, que pessoas ali viram um homem muito barbudo ali no local, certo? Um lugar assombrado de muitas manifestações poltergeistes lá no local, ok? Então é o seguinte, pessoal, tô passando a vocês, não sei se um dia volto a gravar ali, tá? Mas até o momento as gravações foram encerradas ali em Assombração. E eu vou estar deixando vocês aí com alguns momentos desse lugar obscuro e sombrio que foi Assombração. Repetindo, talvez futuramente volte a gravar, não sei, depende, mas até o momento que eu disse a vocês, o proprietário pediu para não estar mais fazendo filmagem lá devido a essa vizinha aí. São duas casas que tem ali para baixo. Eu sempre avisei, sempre ele me falava: avisa lá os vizinhos, passo, aviso, certo? Mas eu não sei o que acontece. E aí, devido a essa mulher aí que ele me disse sobre ela, certo? Né? Não, Liz, dá um tempo ali, deixa pra lá, não grava mais não, tal. Enfim, é isso, pessoal. Não posso ir contra isso, certo? Espero que vocês curtam aí os momentos que eu relatei neste lugar assombrado. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Fala, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Bom, pessoal, é a primeira vez que estou vindo aqui no local, ok? Desconheço totalmente aqui até o caminho para chegar nessa casa, mas eu tenho a autorização de estar gravando aqui. O proprietário cedeu a autorização. Ele me disse que talvez possa ter duas casas aqui no começo aqui que tem moradores. É só avisar ali, porque ele já deixou avisado, ok? Um lugar hiper mega antigo, onde eu espero conseguir algo para vocês. E assim eu vou desenvolvendo aqui para vocês toda a história do local e espero conseguir algo. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural.
Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, o que acontece? Dessa vez eu tive que vir um pouco mais cedo, certo? Porque eu tinha combinado aqui com o proprietário. E assim que eu conversei com ele, ele falou: não, Ulisses, vai lá, já conversei com o pessoal que mora ali por perto, certo? E você está liberado a fazer a filmagem no local. As informações aqui do local, certo? O que acontece, pessoal, é que há muito tempo atrás pessoas viam vultos aqui de um senhor. Vultos, via a própria entidade perambulando no local, de um senhor antigo com barba grande, certo? Eu não sei se eu vou conseguir isso para vocês. Eu só sei que hoje é a primeira filmagem que estou fazendo aqui no local. Agradeço muito aí o proprietário estar cedendo aqui o espaço para estar gravando aqui no local, ok? E é isso, é um lugar, ele não está muito distante da cidade. Praticamente, cara, a cidade é um pouco dividida entre o município e algumas vilas, se tornando uma única cidade, mas nesse espaço aqui ele é um pouco vago. Uma imensidão, onde existem plantações aqui, mas dá para escutar muito cachorros latindo, e devido ao horário também, vocês vão estar escutando barulhos aí, muitas coisas que é da própria cidade, principalmente por estar tendo festas e algo do tipo, certo pessoal? Eu espero fazer um retorno aqui nesse local, num período bem mais noturno, acredito que vai estar silencioso, onde a gente talvez consiga escutar coisas diferenciadas e ter um contato maior. Mas também espero conseguir algo para vocês aqui hoje. Porque a história do local aqui é pancada. Talvez eu consiga pegar essa entidade aí, esse senhor antigo de barba. Talvez não. Mas enfim, estou fazendo a filmagem pela primeira vez e sempre o primeiro contato, ele é obscuro. O sentimento com certeza vai à flor da pele. Não vim aqui durante o dia, até porque eu tive que pegar a orientação para chegar aqui, certo? Agora, no período da noite. Como eu disse a vocês, é minha primeira filmagem aqui nesse local. Espero conseguir algo para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Olha aí, pessoal. Tinha um matinho aqui tocando no meu pé. Eu já achei que era cobra, cara. Você é louco? Mas enfim, vamos lá. Bom, antes de me aproximar totalmente da casa, eu vou dar a volta aqui no local, certo? Depois eu faço a entrada. Vocês vai ter muita, muito, vocês vão estar escutando muita coisa aí, pessoal, talvez atrapalhe um pouco, mas enfim, é isso, é cair para dentro. Bom, então inverter a lanterna aqui agora. Peço licença aqui do local. Ah,
Opa! Sentimento ruim de ter pisado em algo aqui, pessoal. Tem que ficar esperto com cobra, cara. Não posso vacilar aqui não, hein? Tem bastante negócio de ração aqui, tá vendo? Olha isso. Então isso atrai ratos, cara. E com certeza animais peçonhentos. Obscuro. Opa, você é louco, Deadline. Parece que eu escutei algo. Existe algo aqui próximo a mim? Que possa estar entrando em comunicação nesse momento? Que já sentiu a minha presença aqui nesse local? Opa! Que maquinário é esse, cara? Antigo, hein? Não faço ideia o que seja isso. Vamos, tá pegando aqui o aparelho aqui agora, ok, pessoal? Vou tentar entrar em comunicação aqui com este aparelho. Certo? Ele está ligado, ó. Ok? Existe algo aqui que possa estar entrando em comunicação comigo através desse aparelho? Se aproxime de mim aqui agora. Opa, parece que eu vi algo aqui. Ó, ó. Olha isso. Opa. Aí isso. Se comunique comigo através desse aparelho? Diga algo aqui pra mim. Entre em comunicação aqui. É isso. Se aproxime. Quem é que está aqui próximo a mim? Pode dizer o porquê da vossa presença aqui? Meu estômago tá... Eu tô ficando com o estômago embrulhado, pessoal. Pra vocês terem uma ideia. Eu estou ficando com o estômago embrulhado nesse momento, cara. Olha aqui o aparelho, ó. Olha o aparelho pra vocês verem. E eu tô sentindo como se fosse uma ânsia, o que eu posso dizer pra vocês, cara? Opa! Eu sei que vós estáis me ouvindo. Cara, isso me arrepia, pessoal. Mostra a tua energia aqui pra mim. Opa, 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 opa. Cara, que sentimento de algo tocando aqui. Olha, olha o aparelho, pessoal. Dá uma olhada no aparelho, cara. Olha isso, cara. Dá uma olhada no vermelho, cara. Impressionante. Olha isso. Cara, que sensação de uma energia forte aqui próxima a mim, pessoal. Cara, vocês não têm noção de uma energia forte aqui, ó. Há muito tempo atrás, neste local, um mal abrigou-se nestas frestas obscuras do lugar, aonde até hoje permanece, pois a tua presença foi vista por pessoas que a mim chegaram e a mim veio se apresentar. E nesta visão obscura que aqui inicia-se,
trago a vocês assombração. E olha o aparelho, pessoal. É impressionante ou não é? Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Deixa eu abaixar a luz aqui pra vocês verem. Cara, olha isso. Olha aqui o aparelho, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. É impressionante. A flor. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Ai, minha nossa, cara. Você é louco? Olha isso, cara. Me arrepiando aqui, pessoal. Ali rugando aqui, ó. Escuta, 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 escuta. Escuta, eu tô desligando o aparelho aqui, ok, pessoal? Tá desligado. Cara, tem algo aqui, ó. Tem algo aqui, ó. Cara, eu tô... Olha aqui o jeito que enrugou, pessoal. Olha aqui, ó. Olha aqui o jeito que enrugou, cara. Olha aqui enrugando só na frente de vocês, ó. Olha aqui, ó. Cara, enruga o couro, cara. Olha o jeito, ó. Tem as canelas, cara. Minha cabeça doendo bastante agora, tá, pessoal? Cara, você é louco? Se manifesta aqui. Na minha presença. Escuta! Olha isso! Cara, cara do céu, olha isso, cara. Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Olha aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Olha isso, cara. Olha isso, cara. Você é louco. Chega a me embrulhar o estômago, pessoal. Impressionante, cara. Impressionante. Aí olha a porta, o jeito que tá. Como isso consegue, cara? Que perrada desse jeito. Oi. Opa, escuta. Escuta, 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 escuta. Cara, parece que eu tinha visto algo ali, cara. Já comecei a ficar assombrado aqui, pessoal. Cara, você é louco, eu comecei a ficar assombrado. Opa! Cara do céu. O que foi isso? O que foi isso, cara? Vocês viram isso, cara? Cara, você é louco? Opa, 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 opa! Ai, minha nossa! Cara, olha isso, cara! Cara, você é louco? Ai, minha nossa! Cara do céu, impressionante, pessoal. Opa, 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 cara, que dor forte. Opa, ah, minha nossa. Oi. Cara, que sentimento forte aqui nesse lugar aqui, pessoal. Cara, vocês não têm noção, cara, o sentimento aqui do local. Ai, minha nossa. Cara, você é louco? Impressionante, pessoal. Cara, você é louco, cara. Ah, pra mim deu, cara. Você é louco? Olha isso, olha isso, cara. Ah, minha nossa. Olha isso, cara. Cara, você é louco, pra mim deu, pessoal. Cara, o corpo começou a ficar dolorido, cara. Meu estômago embrulhado aqui, ó. Impressionante. Impressionante, cara, eu falo. É impressionante, cara. Cara, que dor forte. Cara, olha isso, mano. Olha isso, pessoal. Cara, impressionante. Cara, impressionante, pessoal. O que aconteceu aqui, ó? Opa, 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 opa. Cara, você é louco? Você é louco? Não me deu, cara. Tô finalizando aqui, ok, pessoal? Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.
Fala, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui em frente ao local, certo? Fazendo um retorno, porque quem está seguindo os vídeos aí sabe da minha primeira filmagem aqui no local. E aqui é Assombração, um lugar hiper mega pancada aqui, pessoal, certo? Aonde eu já fiz uma filmagem e as manifestações foram, cara, foram pancadas o que aconteceu aqui, pessoal, certo? E também teve uma aparição muito estranha, segundo a história que vem das pessoas que já me passaram sobre o local, de há muito tempo atrás aqui ter acontecido algo terrível aqui no local, certo? E as pessoas verem um senhor de barba longa e negra. Cara, eu me arrepio de estar contando isso para vocês, até pelo meu primeiro contato aqui, que foi obscuro no local, certo? Também, eu acredito que é o vídeo anterior aí, certo? Também eu tive que surdar aqui uma boa parte ao andar ao redor da casa, devido a um carro alegórico que estava passando aí na cidade, certo? Barulho muito alto, isso me atrapalhou bastante uma comunicação, certo? Mas mesmo assim nós tivemos muitas manifestações do sobrenatural, certo? Em atividades paranormais aqui no local. Então eu espero conseguir algo para vocês mais uma vez. Estou fazendo um retorno aqui no local. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Acredito que quem assistiu o vídeo anterior aí deve ter reparado que não existe mais a carreta aqui, ok? Com certeza, talvez algumas coisas possam estar diferente. Aqui as cadeiras estão posicionadas no mesmo lugar, ok? Ai, minha nossa, de cara essa porta aberta aí. Enfim, vou estar dando a volta aqui no local agora, certo? Bom, quero deixar explicado para vocês aqui também, tá, pessoal? Que a minha primeira filmagem aqui no local, certo? Ela foi feita num período bem mais cedo, porque era para mim ter encontrado com o proprietário aqui. Ele disse que queria estar vindo no local e se deixando avisado ali embaixo também nas casas, certo? Para que não estranhassem, ok? E houve todo aquele problema do... Hoje a gente já tá bem mais tarde, cara. Nós já estamos na madrugada. Cara, não tenho noção o que possa acontecer aí dentro dessa vez, mas é isso. Caí pra dentro. Vamos lá. Eu peço licença aqui do local. Aqui foi onde eu obtive o primeiro contato aqui nesse lugar, pessoal. Eu usei o aparelho K2.
Ele notificou a presença de algo. E quando eu estava aqui perto, foi impressionante o que aconteceu aqui. Deixa esse galão aqui, ok, pessoal? Existe algo aqui próximo que possa estar entrando em comunicação comigo neste exato momento? Tá reluzindo, eu vou inverter a lanterna aqui, hein? Se comunique comigo aqui, o que há no local. Entre em comunicação comigo. Quero explicar para vocês também, tá, pessoal? Que em muitas filmagens minhas... Cara, parece que eu vi algo passando ali, hein? Que em muitas filmagens minhas, tá? Nem sempre vem acontecer no mesmo instante. Tiveram filmagens que eu acabei nem pegando nada. Ok? E que outras acabam acontecendo e passando um certo tempo sem nada vir acontecer e depois vindo com uma certa energia muito forte. Eu não sei o que eu vou conseguir hoje aqui pra vocês, certo? Mas espero obter algo hoje aqui. Como eu disse, eu trouxe a outra câmera. Tenho também uma outra lanterna que eu posso estar posicionando em algum lugar aqui. Mas é o seguinte, pessoal. Eu vou estar posicionando as lanternas e câmeras aqui. No local, certo? Eu acredito. Vou estar colocando aqui esse balde, tirando ele daqui, pessoal, certo? Vou poder deixar mais alto aqui, ó. Vou aqui. Pegando a outra câmera. Certo? Já estou colocando para gravar. Já estou colocando para gravar. Acredito que vai estar baixo demais, hein, pessoal? Ok. Calma aí, eu vou precisar fazer outra coisa aqui. Acredito que vai estar baixo demais, hein, pessoal? Ok. Calma aí, eu vou precisar fazer outra coisa aqui. Thank you.
outra lanterna. Eu peço nesse momento o que há aqui no local. Que interaja comigo. Entre em comunicação. Eu sei que vós estáis me ouvindo nesse momento. Entre em comunicação comigo, espírito. O porquê da vossa presença aqui nesse local? Meu nome é Ulisses Deslai. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Entre em comunicação comigo agora. Você está evitando bastante dessa lanterna aqui, na verdade era para ter menos lanterna aqui no local, tá pessoal? Se aproxime de mim aqui agora. Cara, que cheiro forte, pessoal. Opa! Rapaz, olha isso! Opa! Rapaz, olha isso! Opa, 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 opa! Comigo? Opa! Opa! Cara, impressionante! Thank you.
tenho certeza se aquela câmera pegou. Mas aqui veio a mexer. Opa, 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 olha aquilo, olha aquilo. Olha isso, olha isso. Opa, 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 olha aquilo, olha aquilo. Olha isso, olha isso. Opa, cara, eu tô inteiro arrepiado. Apareça aqui pra mim o que há aqui no local. Cara, eu tô inteiro arrepiado. Apareça aqui pra mim o que há aqui no local. Peço que vós se manifeste nesse momento. Opa, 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 opa. Cara, eu vi algo ali. Olha isso. Peço que vós se manifeste nesse momento. Opa! Cara, eu vi algo ali. Olha isso! Olha isso, o jeito que ficou, cara. Não sei se aquela câmera tá pegando. Olha isso aqui, ó. Cara, impressionante, cara. Impressionante. Opa! Ai! Cara do céu! Opa, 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 opa! Cara, eu vi algo ali. Olha isso! Olha isso, o jeito que ficou, cara. Não sei se aquela câmera tá pegando. Olha isso aqui, ó. Cara, impressionante, cara. Impressionante. Opa! Ai! Cara do céu! Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha aqui. Olha aqui. Vocês viram isso? Olha isso aqui, ó. Cara, na nossa frente, cara. Na nossa frente, cara. Opa, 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 opa. Cara, eu vi algo ali, ó. Olha isso. Olha isso, o jeito que ficou, cara. Não sei se aquela câmera tá pegando. Olha isso aqui, ó. Cara, impressionante, cara. Impressionante. Opa! Ai! Cara do céu! Cara, na nossa frente, cara. Na nossa frente, cara. Você é louco? Tem outra câmera gravando ali, cara. Eu espero que ela tenha pego também muitas coisas aqui, pessoal. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso, cara. Minha nossa. Eu vou estar desligando essa aqui. Eu tô desligando essa câmera aqui, ó. Ok? Você é louco? Tem outra câmera gravando ali, cara. Eu espero que ela tenha visto também muitas coisas aqui, pessoal. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Olha isso, cara. Minha nossa. Eu vou estar desligando essa aqui. Tô desligando essa câmera aqui, ó. Ok?
fraco parece isso aqui, ó. Olha isso. Olha isso como ficou fraco, ó. Olha aqui. Você é louco? Tá desligando essa lanterna aqui, ok, pessoal? A energia dela foi puxada aqui de uma forma aqui, ó. Quero explicar pra vocês que ela não tem aqui, ó. Preciso usar algo pra apertar aqui. Cara, arrebentou tudo. Apareça aqui pra mim, espírito imundo. Olha isso, pessoal. As coisas que aconteceram aqui, ó. Opa, tem algo aqui próximo a mim. Ai, minha nossa! Cara, olha isso, pessoal! Olha isso, cara! Cara, vocês viram isso? Tava aqui em cima! Tava aqui em cima, cara! Opa! Opa, opa! Olha aquilo! Eis o saber, que aquele que compreendeu, conte o número da besta, pois é ele o número de um homem, e seu número é 666. Livro das Revelações, capítulo 13, versículo 18. Opa! Cara do céu, minha nossa, cara. Cara, oi. Thank you.
preciso disso aqui, cara. Ai, minha nossa. Ai. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Cara, você é louco, pra mim deu, cara. Corpo exausto, minha nossa. Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui em frente ao local. Quero dizer a vocês que eu tenho a autorização de estar gravando aqui nesse lugar, certo? Já fiz duas filmagens aqui. Se eu não me engano, talvez uma durante o dia, seria a terceira, então, correto? Duas à noite, no período da noite, certo? Uma delas eu tive um pouco de problema por causa do horário de estar gravando aqui no local. E algumas coisas que tiveram aí na cidade fazendo barulho, porque este local aqui, pessoal, ele está praticamente dentro da cidade, ok? Dá para escutar barulhos de automóveis, dá para ver luzes da cidade e muitas outras coisas, certo? Eu quero dizer para vocês que eu tenho autorização de estar gravando aqui, certo? E que a história aqui do local, segundo o proprietário aqui, diz que esse lugar aqui é assombrado e que eles já viram uma entidade aqui com uma barba enorme. Enfim, eu consegui sim relatar algo aqui, mas eu não consegui filmar perfeitamente algo do tipo, porque eu peguei um vulto, uma aparição no local. Mas espero conseguir algo para vocês. Se não for dessa vez, que eu consiga futuramente, ou sei lá. Mas enfim, pessoal, eu espero conseguir algo para vocês, certo? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Sem dúvida, um lugar obscuro, né, pessoal? E só pelo que o proprietário diz que já viu algo aqui desse tipo, é de arrepiar, e eu sei as coisas que eu já passei aqui nesse local. Bom, eu vou estar dando a volta aqui no lugar, certo?
Vou abrir um chão aqui também, porque corre risco de animal peçonhento aqui, hein? Não é legal não. Certo? Desviar que tem alguns carrapichos aqui, cara. Você é louco. Estranho sentimento de algo já embrulhando meu estômago. Bom. Certeza, Dark Side ficou lá, ó. Opa! Cara, quase que eu torci o tornozelo aqui nessa pedra aqui agora. Opa, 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 não tinha reparado isso aqui em cima. Você é louco? Porque o pessoal tá me dando uma ânsia de vômito agora. Tá me dando uma ânsia forte aqui. Eu não sei o que que é. É um lugar muito antigo, sim, pessoal. E minha cabeça começa a retomar pensamentos do que pessoas podem ter vivido aqui no local. E o porquê dessa entidade assombrar aqui esse lugar. Existe algo aqui próximo a mim? Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Oh, minha nossa. Oh, oh. Ah, oh.
Quem é que está próximo a mim aqui nesse momento? Quem é que está próximo a mim aqui nesse momento? Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. Diga algo para mim aqui mentalmente. Opa, opa. Olha aquilo. Olha aquilo. Opa, opa, opa. Olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Impressionante. Impressionante, pessoal. Dá uma olhada ali, ó. Dá uma olhada. Minha nossa, cara. Olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara? Vocês têm noção disso, ó. Na minha frente, cara. Na nossa frente. Cara, vocês viram essa cadeira? Vocês viram o jeito? Opa, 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 opa. Cara do céu. Olha lá. Olha lá, olha lá. É impressionante, não é? Hã? Opa. Cara, isso me enruga até as canelas. Vocês não têm noção. Vocês não têm noção, cara. Isso me enruga até as canelas. Eu peço licença aqui do local. Ai, minha nossa. Ah, cara do céu, que sentimento forte aqui dentro. Opa, apareça aqui para mim, espírito. Quem é que está aqui próximo a mim? Céu, você é louco? Opa, olha lá, cara do céu. Olha isso, cara, vocês viram o jeito disso mexendo? Vocês viram o jeito disso mexendo, cara? É impressionante, pessoal. Cara, vocês viram mexendo ali, ó? Vocês viram mexendo ali? Cara, você é louco? Sem querer aqui, pessoal. Cara, realmente cheguei a apertar sem querer a lanterna, cara. Mas vou falar pra vocês, o coração veio na boca agora, cara. Cê é louco? Opa, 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 opa. Tá atrás de mim, tá aqui atrás de mim. Vocês viram aqui mexendo, cara? Tava atrás de mim aqui, pessoal. Cara do céu. Opa, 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 opa. Cara do céu. Cara, olha isso, olha isso. Olha isso, minha nossa! Dá uma olhada nisso! Opa, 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 opa! Cara do céu! Olha isso, pessoal! Impressionante! Impressionante! Opa, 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 opa! Cara, passou algo aqui! Passou algo aqui, pessoal! Passou algo aqui! Ai, minha nossa! Ai, cara do céu! Impressionante aqui! Cara, quem é que está aqui próximo ali? Que odor forte, cara. Que odor forte, pessoal. Cara, que odor. Opa, opa, opa. Olha isso. Olha isso. Cara do céu. Opa, opa. Cara do céu. Nossa, olha isso, pessoal. Os vossos olhos, cara. Do céu, que obscuro. Cê é louco? É isso, pessoal. Cara, pra mim deu, cara. Cê é louco, cara. Tô exausto aqui, ó. Cara, uma ânsia forte. Um cheiro horrível, meu Deus. Cara, é isso. Pra mim deu, pessoal. Até a próxima. Mais memória sobrenatural.
coração.